Olá, meus amados irmãos. Salve Maria Santíssima, valei-nos São José. Hoje é dia 18 de maio e como é bom estar aqui rezando a novena dos 9 meses com Maria, junto com você, com Nossa Senhora, com São José, com o Menino Jesus e com todos os nossos irmãos que se reúnem aqui neste canal, nesta oração. Que Deus nos abençoe a todos. Iniciemos o dia 18 em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos pedir juntos a presença do Divino Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Honra-me quem oferece um sacrifício de louvor. Ao que procede retamente, a este eu mostrarei a salvação de Deus. Salmo 49, 23. José hoje não trabalhou. Guardamos o sábado. Fizemos nossas orações como de costume pela manhã e depois fomos à sinagoga. Na saída, José e eu encontramos aquele jovem casal com a menininha que havia sido curada da forte febre. Eles nos olharam com admiração e agradecimentos. Trocamos algumas palavras. A jovem me chamou a um canto e me disse que jamais se esquecerá do que eu fiz por ela. Eu logo repliquei: não fui eu, foi meu filho. Eu simplesmente intercedi. Falei isso sem pensar, mas creio que de fato aquela cura tem a ver com Jesus. Pois senti algo muito forte naquele dia, ao rezar por aquela criança. Porém, não posso afirmar o que isso significa. Reflexão. O agradecimento nem sempre é verbal. Muitas vezes basta um olhar para dizer o quanto somos agradecidos. Os olhos falam. Oração final. Deus Pai, que por obra do Espírito Santo fecundaste o seio virginal de Maria e a escolheste para ser a mãe de Jesus, nosso Salvador. Eu te louvo e te agradeço por teu amor incondicional por mim, por minha família e por toda a humanidade. Sei que minha vida é regida pela tua providência. Da mesma forma que chamaste Maria para uma missão tão importante, também me chamas para cumprir teus desígnios. Quero ser fiel a ti, a exemplo de Maria que gerou o Verbo por 9 meses. Também quero gestar o teu filho em meu coração, até eu poder dizer como o apóstolo Paulo: já não sou eu quem vivo, é Cristo quem vive em mim. Nesta novena em que eu acompanho diariamente os 9 meses da Virgem Imaculada Grávida, eu te peço a graça. Faça o seu pedido a Deus Pai pela intercessão de Nossa Senhora. Eu confio, amo e espero, assim como tua serva, Maria Santíssima, Mãe de Jesus. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. Santa Faustina, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado, meu amado irmão, minha amada irmã, você que veio aqui hoje rezar com a gente esta oração. Peço que você deixe o like no vídeo, peço que você compartilhe para que outras pessoas conheçam esta maravilhosa novena. E peço que, se você ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal e venha fazer parte desta família de oração que está aqui rezando todos os dias. Que Deus te abençoe.